Olá pessoal! Na aula de hoje nós vamos estar aprendendo a fazer o um motivo para preencher todo este espaço vazio. Este espaço vazio aqui é da lateral da saia. Então aqui, nós fizemos na aula anterior este square. agora nós vamos preencher este espaço. Então nós vamos iniciar aqui fazendo 15 correntinhas uma, Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze e quinze. Fiz quinze correntinhas, agora nós vamos fazer na segunda correntinha um ponto baixo. Seguindo adiante no próximo ponto, mais um ponto baixo, dois meio ponto alto, um em cada ponto, desta forma, e prosseguindo fazendo um ponto alto em cada ponto da base até chegar no final. Fiz dois pontos baixos, dois meio ponto alto e nove ponto alto. Agora, no último ponto, nós vamos fazer duas correntinhas e prender aqui no último ponto, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Desta forma, agora, nós vamos subir 15 correntinhas. Fiz 15 correntinhas, vou prender na primeira correntinha, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. E agora aqui subindo uma correntinha, nós vamos fazer aqui 10 ponto baixo. Vamos fazer agora aqui 10 ponto baixo. Fiz dez pontos baixos. Agora, nós já vamos começar a prender no square. Então, aqui eu vou subir duas correntinhas. Vamos prender nesses três desenhos. Agora, aqui, eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove pontos de intervalo. No décimo, eu vou inserir a agulha e passar aqui o ponto. Passei o ponto, vou fazer mais duas correntinhas. Prendendo com um pontinho baixíssimo, vou fazer mais um ponto baixo. Agora vou subir mais duas correntinhas. Vou contar agora aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, no sétimo ponto, vou passar o ponto desta forma e vou descer fazendo duas correntinhas, prendendo no ponto baixo, fazendo aqui um pontinho baixíssimo para prender o picô, seguindo adiante, fazendo um ponto baixo. Agora, nós vamos fazer mais um terceiro picô para prender este desenho. Nós vamos contar a mesma quantidade que nós deixamos aqui de intervalo. Então, aqui eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. No décimo ponto que nós vamos prender aqui, fazendo primeiro duas correntinhas. E prendendo aqui no décimo ponto, seguindo adiante, fazendo duas correntinhas, prendendo no ponto baixo, fazendo aqui um pontinho baixíssimo, seguindo adiante, fazendo 10 pontos baixo igual deste lado. Cheguei agora aqui no final, prendi o ponto, agora, nós vamos virar este trabalho, desta forma, e vamos agora aqui trabalhar com um pontinho baixíssimo, para fazer uma segunda carreira neste ponto. Então, agora, do jeito que eu estou aqui, eu já virei o trabalho e vou fazer aqui dois pontinhos baixíssimo, desta forma... Vou subir 3 correntinhas, vou fazer aqui um ponto alto e vou subir 15 correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Vou prender agora na primeira correntinha, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. E vamos trabalhar agora fazendo ponto baixo. Subindo uma correntinha, vamos fazer agora 10 pontos baixo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos subir duas correntinhas e vamos prender. Nós vamos prender este ponto aqui no meio. Então, nós inserimos aqui a agulha e passamos o ponto desta forma. Agora, seguindo adiante, nós vamos fazer duas correntinhas, prender no ponto baixo, fazendo um pontinho baixíssimo. E descer fazendo dez pontos baixo até chegar aqui no final. Cheguei agora aqui no final, prendi o ponto, fazendo pontinho baixíssimo. Vamos seguir agora adiante, fazendo mais cinco pontos alto, um, dois, três, quatro, e cinco feito cinco ponto alto da mesma forma que nós fizemos aqui nós vamos subir fazendo 15 correntinhas Feito 15 correntinhas vamos prender na primeira correntinha Fazendo aqui um pontinho baixíssimo, seguindo adiante, vamos subir uma correntinha e vamos trabalhar fazendo dez ponto baixo. Feito dez ponto baixo, vamos subir aqui duas correntinhas. Para prendermos agora aqui no meio do square, nós vamos contar quatro intervalos: um, dois, três e quatro. No quarto, nós vamos pegar, inserindo a agulha aqui, passando o ponto, descendo com duas correntinhas, prendendo no ponto baixo, fazendo um pontinho baixíssimo, seguindo adiante, fazendo mais um ponto baixo, duas correntinhas, da mesma forma deste lado, um, dois, três, e no quarto, inserindo a agulha descendo com duas correntinhas, prendendo aqui o ponto, fazendo um pontinho baixíssimo e seguindo adiante agora fazendo mais dez pontos baixo deste lado. Agora vamos seguir adiante fazendo três meio ponto alto e terminar aqui fazendo ponto baixo. Fiz quatro pontos baixo, agora novamente subindo mais 15 correntinhas. Fiz dez pontos baixo deste lado e agora vamos prender bem aqui no meio. Então, subindo aqui mais duas correntinhas, vou prender bem aqui no meio desta forma, passando aqui o ponto, fazendo mais duas correntinhas. Prendendo o ponto aqui com um pontinho baixíssimo e seguindo fazendo mais dez pontos baixo. Agora, seguindo adiante, nós vamos repetir esta mesma carreira deste lado. Então, agora, seguindo aqui, dois pontos baixo, dois meio ponto alto. E terminando com ponto alto. Um ponto alto em cada ponto da base, até chegar no final desta carreira. Cheguei agora aqui no final desta carreira, vou subir três correntinhas, virar o trabalho, fazer aqui mais um ponto alto e já subir aqui 15 correntinhas. Feito 15 correntinhas, vamos prender aqui na primeira correntinha, fazendo o um pontinho baixíssimo. Cheguei agora aqui no final. Como o meu ponto está deste lado e eu vou ter que trabalhar desta forma aqui, então eu vou virar o trabalho. Vou inserir a agulha aqui. Vou virar desta forma assim o trabalho para continuar aqui fazendo ponto alto. Então, do jeito que eu estou aqui, eu posso até fazer uma correntinha aqui atrás para me dar espaço, inserindo essa correntinha aqui no segundo ponto alto que eu fiz, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Agora vamos fazer mais cinco pontos alto. um ponto alto em cada ponto da base. fiz 5 ponto alto. Agora vamos criar mais uma argolinha desta, subindo mais 15 correntinhas. Fiz 15 correntinhas e trabalhei fazendo 10 pontos baixo. Ficou do avesso aqui, mas eu preciso mudar. Eu preciso virar desta forma para que eu possa aqui prender no meio aqui do square. Então eu virei. Para ficar todos do mesmo lado, então agora aqui depois de feito dez pontos baixo, vou subir duas correntinhas da mesma forma. Aqui eu vou contar um, dois, três, e no quarto ponto, vou inserir a agulha descendo aqui, fazendo dois pontos baixo, prendendo, fazendo pontinho baixíssimo. Vamos fazer mais um ponto baixo de intervalo, subir duas correntinhas, contar novamente aqui deste lado, quatro espaços, um, dois, três, e no quarto, vamos inserir aqui o ponto, fazendo aqui duas correntinhas, descendo, fazendo aqui um pontinho baixíssimo e terminando aqui fazendo a mesma quantidade de ponto baixo. 10 ponto baixo. Agora, da mesma forma que deste lado eu trabalhei fazendo três meio ponto alto e terminei fazendo ponto baixo, nós vamos fazer deste lado também. Então, agora do jeito que eu estou aqui, eu não consigo trabalhar deste lado. Então, eu tenho que virar o trabalho para continuar ali para terminar. Então, inseri a agulha aqui. Vou fazer da mesma forma. Uma correntinha aqui. Fiz uma correntinha. Vou passar agora aqui por trás do ponto para seguir sequência. Fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Vamos agora terminar fazendo três meio ponto alto. E terminando aqui fazendo ponto baixo. Então aqui eu já fiz dois, três e quatro ponto baixo, finalizando com um pontinho baixíssimo. Já podemos agora arrematar o fio, que já está tudo prontinho. Pessoal, está finalizada esta parte, espero que vocês tenham gostado e até a nossa próxima aula.